estamos seguros? Terão passado muitos invernos até as tropas francas aportarem em terras inglesas. Meus espiões dizem que Paris caiu. Sim, mas a situação é mais espinhosa que isso. Em que sentido? A rainha, Ricarda, acredita que pode controlar o rei louco no isolamento. Eles se recolheram a um lugar distante. Mas Carlos tem uma reputação tempestuosa. A rainha conseguiria domar um homem assim? Ricarda possui uma fonte inesgotável de coragem. E ela tem um controle sobre Carlos que ninguém mais tem. Isso é reconfortante. Também temos uma forte aliada na touca, Sim Rixdotter. Ela é jovem. E aprende rápido. Ela vai fazer a coisa certa. Talvez eles não precisem saber do perigo que enfrentamos. Voltamos para casa com riquezas, glória e algumas comidas francas. Posso pedir que os guerreiros segurem a língua. Eles vão contar tudo, e mais um pouco. Acho que sim. Uma nova força chegou aos salões desgastados. Agora posso descansar.